Tempestade perfeita, congresso e STF, crise se agrava, só falta você para que a gente tenha um checkmate. Exatamente, está tudo começando a funcionar, nós estávamos no Brasil e a gente começou a ficar sem esperança, começamos a ver que o Brasil estava tudo errado, começamos a reparar que, por exemplo, o congresso não fazia absolutamente nada, era um, um congresso omisso. Um congresso amarrado, um congresso que não respondia a nada. A gente estava vendo que o negócio estava difícil. De repente, uma tempestade perfeita. Tudo começou a acontecer de uma forma perfeita para que nós começássemos a ver uma reação. E agora, uma crise se agrava entre o Congresso e o STF. Até mesmo a Rede Globo falou isso aqui. Olha isso aqui. Ó. Deixa eu aumentar aqui para você ver. Olha aqui, ó. Liderança do Senado vem caminho sem volta em pautas que limitam o poder do STF, não tem volta. Eles vão criar pautas para limitar o poder do STF e não tem volta. É isso que as pessoas têm que entender, pessoal. Agora são 6 horas e cinco minutos da manhã. Sejam todos bem-vindos aí, começando o dia com o pé direito nós vamos explicar para você tudo o que está acontecendo essa briga que nós temos aí esse conflito do congresso o STF essa tempestade perfeita e digo para você tá faltando uma coisa para o checkmate é cada um de vocês é cada um de vocês é o que falta para o checkmate desse momento então vou explicar para você essa tempestade explicar para você o que tá acontecendo agora nos bastidores falar para você um pouco da questão do Fábio do Flávio Dino e esses crimes no Brasil. Então, vai ser VaptVupt. Fica conosco durante 22 minutos, tá bom? Dá o seu joinha, compartilhe esse vídeo com seus grupos lá de WhatsApp, todos os grupos da família. Vamos alcançar o maior número de pessoas possível, porque você e eu acreditamos na grande vitória do Brasil. Acreditamos que o Brasil terá uma grande vitória. Então, vamos entender o, o, o que está acontecendo na realidade. O que é, Fábio, esse. esse essa tempestade perfeita, nós já falamos sobre isso e a gente tem que reforçar com novas notícias né então você tinha o congresso omisso e você tinha o Lira totalmente omisso, o Pacheco totalmente omisso, o Pacheco querendo uma casinha ali pra entrar no STF o Lira saber o que desgraça que o Lira tinha, o Lira parece que o negócio dele era ficar fora da cadeia então tudo tá aí aí o que, o que a gente começa a ver o Pacheco chegou à conclusão de que ele não vai para o STF. Caiu a ficha. E o que acontece? Ele estava cagando para o povo, estava sendo totalmente omisso, porque na visão dele, eu vou me tornar juiz da Suprema Corte. Juiz da Suprema Corte, eu não preciso ficar fazendo a vontade do povo, porque eu não vou ser mais votado. Não importa o que o povo pensa. Mais ou menos isso. Mas aí a ficha caiu, pô, não vou ser mais juiz do STF. Então. Como é a outra opção. Eu preciso voltar à política. Eu preciso de capital político. Eu preciso observar o que que o povo quer para que eu possa tentar enganar esse povo mais uma vez. Fazer promessas mentirosas, porque o Pacheco foi eleito senador por Minas porque ele teve o voto antipetista. As pessoas votaram nele porque ele seria alguém anti-PT. Ele seria alguém anti-essa esquerdalha. Foi eleito e está abraçando o Lula. Enganou o povo. Não vai enganar de novo. Então ele sentou pro cara: o que eu posso fazer? O que eu posso fazer para trazer esse capital político? Aí a Rosa Weber vai e me faz aquela cagada que ela fez. Ela botou. É, rasgou o, a questão do agro, rasgou a questão dos, dos, dos evangélicos com a questão do AB e também rasgou com a questão do negocinho que eles querem liberar. Então todo o pessoal do agro, todo o, a ala evangélica, toda a ala do bem, eles se levantaram contra essa situação. Aí o Pacheco viu que a maioria do povo brasileiro está prestando atenção nisso. Então é hora dele se apresentar. Então o Pacheco se apresentou como o salvador do Brasil. Ele vai fazer alguma coisa para tirar os poderes do STF. Então ele criou leis, criando leis contra o AB, leis contra a, a, a descriminalização dos negocinhos, lei contra essa sacanagem de dar as terras. Para quem quer que seja aquele negócio lá. Ou seja, ele começou a ver que as pessoas estão observando isso e agora ele precisa o voto dessas pessoas. Então ele começou a ir para cima do STF. E não vai parar. Agora, para que a gente tenha um checkmate e realmente confirme o que a gente está falando para você, é preciso que nós venhamos entender. Eu não posso cruzar os braços e esperar que tudo aconteça. Eu não posso fazer isso. Eu preciso fazer a minha parte. Eu preciso ir às ruas, voltar às ruas. Agora, no dia 8, o presidente Bolsonaro, junto com a Michelle, disse que estarão presentes no dia 8 no BH. Ou seja, vamos em BH. Lembrando a você que um dos planos do, do Pacheco pode ser se tornar, voltar a ser senador por, por, por Minas Gerais. Aí ele vai ver a multidão de mineiros... Na rua no dia 8. Isso vai fazer com que ele se fortifique cada vez mais, se levante cada vez mais o STF. Então é importante que nós venhamos estar juntos. Por exemplo, olha só o que está acontecendo. Eu quero que você repare esse vídeo aqui. É bem curtinho. Olha só esse vídeo. Qualquer instituição democrática é passível de críticas e não por outra razão, tem votos divergentes aqui. Tanto nem mesmo todos os ministros concordam com todas as decisões. Mas na vida democrática, a gente convive com a discordância e com a diferença, e, e absorve e, no geral, se curva à vontade, é, eu penso, da maioria. De modo que, eu honesta e sinceramente, considerando uma instituição que vem funcionando bem, eu não vejo muita razão para se procurar mexer na composição e no funcionamento do Supremo. De acordo com ele, está funcionando muito bem. <laughs> De acordo com ele, né? De acordo com o povo brasileiro, o negócio está muito ruim. De acordo com o povo brasileiro, a maioria da população não está a favor do que está acontecendo no, no nossa Suprema Corte. Então nós temos uma população gigantesca que é contra, né? O mesmo o nosso querido, né? Como é que dizer? Sebastião Coelho ele disse que o povo eles, eles têm um problema sério com os juízes da Suprema Corte. Aí o Alexandre de Moraes diz que não, que o povo ama a Suprema Corte, só se for na cabeça dele. Só na cabeça do Alexandre de Moraes, a população brasileira gosta dele. Isso aí é uma coisa do narcisista que pensa que eles são deuses e são é, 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 idolatrados por alguém. Ninguém idolota essa galera. Tem um pouquinho de maluco que gosta deles, mas é um número muito pouco. E o que acontece? O que acontece é que a população está contra isso. A população está contra. Por exemplo, ele fala, mas é vontade da maioria. A vontade da maioria é contra o AB. A vontade da maioria é contra a descriminalização do negócio. A maioria da população é contra tudo isso. Então vocês estão votando para algo que a maioria é contra. É isso que está acontecendo. Mas não sei se você reparou que isso mexeu com ele. Mexeu com ele. O ministro, ele está acuado. Você vê que ele está acuado, por quê? Porque essas PECs, essas ações, vão cortar as asas dele. Por exemplo, nós vemos aqui, por exemplo, olha isso aqui. Olha aí, o Gilmar Mendes. Olha o Gilmar Mendes. Agora, ressuscitam a ideia de mandatos para o Supremo. Pelo que se fala... A proposta se fará acompanhar do loteamento das vagas, em proveito de certos órgãos. É comovente ver o esforço retórico feito para justificar a empreitada. Sonham com as cortes constitucionais da Europa, contexto parlamentarista. Entretanto, o mais provável é que acordem com mais uma agência reguladora desvirtuada, talvez seja esse, então você vê que eles começam a falar a Suprema Corte e você repara que eles estão com receio, eles estão com medo do que possa acontecer eles estão com medo de poder perder o poder dos todos poderosos, eles não serão mais os todopoderosos poderosos nós não estamos falando pessoal de uma, uma proposta, são várias propostas Várias propostas. Agora, Fábio, essa proposta vai sair ou não vai sair? Porque, de um lado, o Lira ele não gosta, do outro lado, o Pacheco tá gostando. Vai sair? Vai depender de nós. Não é algo premeditado. Não é porque o Pacheco quer fazer, automaticamente será feito. Então, se o Pacheco quer, nós temos que ir às ruas, nós temos que apoiar para que veja o capital político. Porque, mesmo o Lira entenda você que o Lira também vai querer eleger para o seu lugar alguém de confiança, um aliado dele. E para eleger esse aliado dele, o Lira também terá de fazer coisas na Câmara dos Deputados para conseguir esse voto. Então, de um lado você tem o Pacheco comprando votos dos senadores para que ele volte a colocar para que ele coloque o seu aliado como presidente do Senado, o Lira fazendo a mesma coisa. Então agora nós temos um, uma tempestade perfeita e está faltando o povo e as ruas. Está faltando o povo apoiar, o povo mandar e-mail, o povo pressionar, o povo fazer o papel deles para que a gente venha ter uma vitória nesse aspecto, tá bom? Então esse é o primeiro ponto. Ainda vamos falar um pouco do Dino. O Dino agora eu tenho um vídeo inteiro dele aqui porque eu estava com um vídeo curto. Ele falou essa cagada aqui. Vamos lá. Eu vi um especialista de segurança dizendo que o governo federal tem que falar de policiamento de proximidade. Mas como nosso senhor Jesus Cristo, é Sim, impossível a polícia Esse especialista de segurança que o tá está falando é Benedito Mariano, que foi o coordenador da política de Olha segurança. a cara dele, olha a cara dele. Do programa do presidente Lula. Ele Olha a cara dele. Para a Folha de São Paulo, conversei com ele hoje mais cedo. E ele, ele, ele faz essa crítica né, da, da, da política de proximidade, diz que o, o senhor não está atuando nesse sentido. E eu queria realmente colocar essa pergunta para o senhor: como é que o senhor responde a essa crítica que vem exatamente que a Clarissa estava mencionando, deste fogo amigo de dentro do PT? Olha. Eu, Raquel, não entro nesse mérito, repito, ah. é fogo amigo, fogo inimigo, e realmente eu nem sabia que tinha ah. sido ele, ah. é, porque é tanta coisa que tem sido dita. E aí a gente vai recebendo aqui os informes da Lorena. não tem, é, você vê, é totalmente perdido. O, a, a questão da segurança do Brasil está perdida porque ele é um perdido. A esquerda nunca soube lidar com a questão da bandidagem. Nunca funcionou e nunca vai funcionar. Nós tínhamos aí 60 mil homicídios ao ano. O Bolsonaro conseguiu abaixar para 40, o que é um absurdo ainda. Mas é muito melhor do que era com o governo Dilma e governo Lula. Então, muito melhor. Mas ainda está ali. Com o governo Lula, totalmente despreparado, um governo anti-polícia, um governo anti -regulamentos, um governo que protege. Os, os, os manos, é claro que nós teremos dificuldade e o Brasil ficará mais perigoso. Porque o, o ministro da Justiça está preocupado com bolsonaristas, senhoras que andaram em Brasília. É isso que é preocupação dele. A preocupação dele é uma preocupação de uma perseguição política. É isso que é a preocupação dele. Porque se estivesse preocupado com a questão do, do Brasil mesmo, a criminalidade. Porque você teria muita gente presa, muita coisinha sendo presa, apreendida e a gente não tem visto isso. Aí ele falou isso aqui. Vamos lá, vamos lá. Nós não nos escondemos dos problemas. Não. Dos nossos. Não. Mas nós temos também o dever. Aí vem a mentira. Causas da violência no Brasil. Ele não esconde problema. Eu falava para as pessoas ah, ah, outro dia. Que naquela época da menina que foi que mataram ela no, no Rio de Janeiro, a Marielle, eu acho que é o nome dela. E aí o Dino né, falou que quando foi ali, a gente vai resolver o problema da Marielle, vai resolver o problema da Marielle. Então ele começou a investigar. E aí a mentira, a teoria de conspiração, dizendo que Bolsonaro estava envolvido, toda essa babaquice toda. E aí começou a andar. Quando começou a andar, eu expliquei para as pessoas, galera, não vai a lugar nenhum não, Fábio, agora vai, vai ser... Não vai a lugar nenhum. Por quê? Porque eles vão ver que ele está chegando do lado deles. Aí ele vai querer esconder. Então ele está falando, não, é porque a gente... É isso, é aquilo. Cadê o caso da Marielle? Foi resolvido? Não quer mais falar. Por quê? Porque foi para outro lado político, num lado que ele queria. Não a mentira que ele contava. Foi para outro lado. Então ele tem que ficar quieto. Então vamos lá. ele vai falar aqui? De apontar causas da violência no Brasil. As causas. E uma dessas causas, eu disse, reafirmo, sublinho e direi sempre, hum. foi o armamento irresponsável hum. praticado no Brasil nos últimos anos. Uhum. eu tenho isso aqui. Ó, ó, é muito... ó, olha isso aqui, ó. Isso aqui fica melhor porque ele vai falando para você. Olha aqui. De apontar causas da violência no Brasil. Olha o que diz ali, ó. Uma causas, eu disse... Número de mortes violentas no Brasil em 2022 é a menor dos últimos 11 anos. É. Esse é um dos fatores da violência. Uhum. Eu sei que há pessoas que não gostam de ouvir a verdade. É, por exemplo, o Flávio Dino não gosta de ouvir a verdade. Ele não gosta de ouvir que a questão da violência no Brasil é por causa da esquerda. Por causa da esquerda não protege os policiais. Os policiais não se sentem protegidos. Quando o policial faz o que fez em São Paulo, quando um policial foi, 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 foi atingido e foi pegar um montão de bandido, ele estava criticando os policiais. Ele estava indo para cima dos policiais. Não estava indo para cima dos bandidos. Então a esquerda é isso. A esquerda é o que cria, faz com que a criminalidade piore em qualquer lugar do mundo. Aqui nos Estados Unidos é a mesma coisa. Aqui a criminalidade está aumentando. Por quê? Porque a esquerda está no poder. Porque a esquerda está no poder. A esquerda, ela está empoderando, dá poder ao pessoal do mal, com toda essa palhaçada de direito dos manos e tudo isso. Vamos continuar o vídeo dele, ver as mentiras que ele está contando, que são várias. Não nos escondemos dos problemas. Não, não se esconde. Nossos, Cadê o Lula? Mas nós temos também o dever de apontar causas da violência no Brasil. E uma dessas causas, eu disse, reafirmo, sublinho e direi sempre: foi o armamentismo irresponsável praticado no Brasil nos últimos anos. Esse é um dos fatores da violência. Mentira. Eu sei que há pessoas que não gostam de ouvir a verdade. Hum. Mas a verdade é essa. Porque essas armas foram hum. para o feminicídio, essas armas foram para violência no trânsito, no bar, nas famílias, e essas armas foram também desviadas. Mentira. Para fortalecer quadrilhas. Cadê hum. a prova? barateou o acesso a armas no Brasil. Ai, meu Deus. Barateou? Vai, a pessoa barateou também. o acesso. Então, Bolsonaro, não somente abriu, liberou a arma, que parabéns o Bolsonaro, mas também o Bolsonaro conseguiu baratear as armas do Brasil. Parabéns, mais um parabéns para o Bolsonaro. Obrigado pelo elogio, porque barateou, então é, botou mais barato. Muito obrigado. Então, cadê os fatos disso? O, o Dino, quando ele entrou no governo, essa perseguição a todos os bolsonaristas, pediu para registrar todas as armas. Quando foram registradas, o número de armamentos que faltava era uma porcentagem mínima, ou seja, comprovando que isso aí é teoria maluca da cabeça dele, de que o bandido vai comprar armas. O bandido não vai comprar armas legalizadas. Não existe isso. Não existe isso. Não é porque alguém vai comprar, ninguém vai fazer isso. Só bandido faz isso e aquela coisa. Se fez, é um ou outro. Porque em todo lugar tem, tem uma fruta podre. Toda árvore tem fruta podre. Então é uma fruta podre. Mas você não pode generalizar. Ele não pode dizer que aquilo ali é o que. É... Não. É uma conversa mole do mentiroso. Se de bem intencionado e compra arma, mas vai o quadrilheiro também, Ai. que falsifica a documentação. Claro que não vai. O, o quadrilheiro não pode falsificar a documentação. Não tem como comprar arma com documento falsificado não vem de conversa mole, o, o quadrilheiro ele compra armas no mercado negro, é isso que ele faz, não tem nada de, de, de espalhaçada, isso aqui é fazer política, é aquela coisa, por que tem a violência no Brasil? Por causa disso aí, ó. é tudo eles querendo fazer política, eles querendo subir no cadáver das pessoas para fazer política. É esse o problema. Em vez da esquerda agir e botar bandido na cadeia, ir para cima deles, não. O que, que eles fazem? Eles querem fazer política com tudo o que acontece. Por isso, o problema do Brasil. Entendeu, Flávio Dino? A criminalidade do Brasil, o problema, são pessoas como você. Você faz parte do problema, não faz parte da solução. É isso que as pessoas têm que entender. E como ele mesmo disse... Tem gente que não gosta de ouvir a verdade, mas a verdade é bem simples. Ele faz parte do problema. Se você quiser a solução, você tem que ter uma outra pessoa que venha fazer, porque ele não vai resolver nada. O Brasil, nós vamos terminar o um ano e você vai ver os números piores do que antes. E o ano que vem vai ser pior ainda e vai ser pior ainda. Para melhorar, temos que tirá-lo. Não há outra opção. Ou ele sai ou o Brasil continua sendo um país perigoso. É isso que nós temos que colocar na nossa cabeça. E aqui, pessoal, para terminar, eu valei para as pessoas: o Bolsonaro está fazendo um convite para todos nós. Vamos lá. E a Michelle. as nossas mulheres mineiras, estaremos agora no sexto de Minas Gerais, Belo Horizonte. O nosso grande encontro do PL Mulher, para dizer um pouquinho da nossa missão, do nosso objetivo. Estamos aqui com o nosso eterno presidente Jair Messias Bolsonaro, nosso deputado Domingo Sábios, para mandar um recadinho importante para vocês. Nós traremos como espectadores vezes... a ah, é. <laughs> <laughs> Passa pelas mãos de vocês e nós confiamos em vocês, mulheres. Então, até sábado em BH. Lá no Expominas, hein? As mulheres vivem recebendo a nossa presidente do BR Mulher. mulher. Nosso <laughs> encontro começa às 9 horas, mas os portões abrem às 8 horas, um evento totalmente acessível. Um grande beijo e até lá. Sensacional, pessoal. Então, muitas pessoas falaram, Fábio, mas não era no dia 12? Bom, o Bolsonaro estará em BH no sábado agora. Nove da manhã, eu não sei exatamente o lugar, não conheço o BH, mas vocês sabem. Vamos às ruas. É o momento certo. O momento chegou para o povo voltar às ruas. Isso aí vai ser um, uma respirada de alívio. Poderes às ruas. Então, Deus abençoe a todos vocês, vocês tenham um dia maravilhoso. Daqui a pouquinho a gente tem um outro vídeo falando de assuntos interessantes. Tchau, tchau. Te vejo mais tarde.